Meu nome é, eu acho que é Violet ou Violeta. Boa, bom chute. Eu acho que você tem 23 anos. O seu filme favorito, eu acho que pode ser Hedwig, rock, sexo e traição. Sua música favorita, eu acho que pode ser Na Minha Estante, da Pitty. E no seu tempo de lazer, você gosta de andar de skate e fumar um. Tudo bom? Tudo bom. Meu nome é Júlia, eu tenho 22 anos. Meu filme favorito é Pulp Fiction, na verdade. A minha música favorita é Billie Eilish, My Future. E no meu tempo de lazer, eu gosto de ouvir música, estudar e fumar um. Acertei fumar um! Olha aí, gente, eu arraso. Eu sou muito boa quando a pessoa fuma um, eu vejo de longe. Não é difícil, né, perceber? Eu acho que o seu nome parece ser Gabriela. Você tem uma cara de Gabriela. Acho meio chique. Eu chutei que você tem 25 anos. Que seu filme favorito é o filme da Christina Aguilera. Eu esqueci o nome. Ah, o Burlesque. Isso, Burlesque. É meu segundo filme favorito. Nossa, então acertei alguma Muito. Coisa. Muito. A sua música favorita é, surpreendentemente, Britney Spears. Acertou. Break the Ice, talvez, se for pra chutar a música. É uma música que eu gosto dela. No tempo de lazer, você gosta de se maquiar e talvez seja produtora de conteúdo. Então, eu imagino que você gosta de produzir conteúdo. Legal. Posso falar? Vai. Meu nome é Camila Vitória. Eu tenho 32 anos. O meu filme favorito é Crossroads, Amigas para Sempre, da Britney. A minha música favorita é I'm Not a Girl, Not Yet a Woman, que é Não Sou Uma Menina, Não Sou Uma Menina, né? Que é uma coisa que tem a ver muito com a minha transexualidade. No meu tempo de lazer, eu gosto de namorar. Quem é, né? Eu acho que se você tivesse que resumir, o que você mais admira numa mulher seria a beleza e o empoderamento. Sim. Se você tivesse que resumir o que você mais admira num homem, eu acho que seria o corpo. Talvez. Se você tivesse que resumir o que menos admira numa mulher, seria... você parecer de boa, então acho que é a competitividade feminina. E se você tivesse que resumir o que você menos admira num homem, seria falta de atitude. E pra você, o órgão sexual não é algo importante pra definir o gênero de alguém. Legal. Se eu tivesse que resumir o que mais admiro numa mulher, seria a força. Eu acho a mulher muito forte, porque ela é mãe, ela ao mesmo tempo é namorada, ao mesmo tempo ela consegue cuidar de uma casa e ter qualquer profissão. Eu acho a mulher uma super heroína, é o gênero que eu mais admiro na vida. Se eu tivesse que resumir o que mais admiro no homem seria, no momento está difícil admirar um homem, então assim, zero. Tudo bom, homens? Concordo muito com você. Se eu tivesse que resumir o que menos admiro num homem seria a falta de fidelidade de muitos. Porque eu acho que a maioria dos homens, claro que existem homens e mulheres, eu não estou generalizando, claro que existem homens fiéis, que respeitam suas esposas, mas a maioria é muito infiel. Por isso que o p*** tá bombando. Concordo. Então é uma coisa que me incomoda muito. Para mim, o órgão sexual não é algo importante para definir o gênero de alguém. Por quê? O gênero, ele não tá no órgão sexual. Às vezes eu falo muito isso para alguns amigos meus que são héteros e... E falo, mas você tem ou não tem um pinto? E aí eu falo pra ele assim, olha, quando um cara se relaciona com uma trans, né, ele não tá vendo um pênis. Ele não tá olhando pra um pênis. Ele não chega assim, oi pênis, tudo bom? Vamos beijar na boca, pênis? Não é assim, né? Então, tipo, quando um cara tá andando na rua e ele é hétero, ele se atrai pela mulher. O que que é a mulher, além da personalidade? É o formato, é o cabelo, é as curvas, é a maquiagem. Tudo isso faz uma mulher também, né? Então, se ele tá olhando para uma mulher, ele não tá vendo a vagina dela dizendo oi, eu tô aqui, eu sou uma vagina. Então, acho que o órgão genital não define mesmo, na real. É isso. Se você tivesse que assumir o que mais admira numa mulher, seria a força também. Eu achei que você se identificaria comigo nessa resposta. Se você tivesse que resumir o que mais admira no homem, seria o estilo. Eu acho que você gosta de homens estilosos, sabe? Que tem uma vibe parecida. Se você tivesse que assumir o que menos admira numa mulher,
Eu acho que o que menos te admiraria numa mulher seria mulheres que não sejam todas, mas algumas, que acontece muito, até na maioria, a falta de amor próprio, às vezes, relacionada a relacionamentos com homens. Se você tivesse que assumir o que menos admira no homem, seria a falta de estilo e, às vezes, serem preconceituosos. É, para você, o órgão genital, o órgão sexual, não é algo importante para definir o gênero de alguém, porque, para você, isso não importa, você acha que as pessoas são livres. Se eu tivesse que resumir o que eu mais admiro numa mulher, seria a independência e o poder dela se reconstruir. Se eu tivesse que resumir o que eu mais admiro num homem, seria quando ele é respeitoso e tenta ter empatia. Porque realmente tá cheio de homem canalha no mundo, como você disse. Se eu tivesse que resumir o que eu menos admiro numa mulher, seria rivalidade e competição feminina. Eu acho muito chato a gente ficar competindo. É bizarro. Porque eu não acho que tem motivo pra isso. Se eu tivesse que resumir o que eu menos admiro num homem, seria a violência, inclusive psicológica. Deixa eu te fazer uma pergunta, assim, aleatória. Essa que você fala da competição feminina é meio desnecessária. Mas o que você acha quando você tem realmente uma inimiga? Não, eu acho que é normal. Eu acho que a gente... Independente de gênero, eu não, né? Eu não vou deixar de não gostar de uma mulher porque ela foi escrota comigo. Eu não tenho problema de discutir uma mulher se eu tiver um motivo. Claro. Mas eu não chego em mulher que eu não conheço, ou mulher que é conhecido, ou ex de aquela namorado, disputa desnecessária. Ex-namorado meu ex. Pra falar, ai, ela é mais bonita. Eu acho que ela é mais bonita. Eu acho porque, que ela é muito quanto. Amiga, eu tenho inimigas e, sabe... Não são muitas, graças a Deus. Mas são trans, uma é trans, outra é mulher. E claro que eu vou responder a ela pelo que ela faz perante a mim como pessoa, né? Então essa competitividade é direta pra uma inimiga só. Mas eu também sou super a favor do que você falou. Já lançou o shade, né? pra mim, o órgão sexual, de certa forma, é importante pra definir o gênero de alguém. Porque justamente a pessoa transgênero, ela é uma pessoa cujo gênero é oposto ao sexo. Porque senão ela não seria trans. Não, entendi. É, assim, o gênero, você é uma mulher trans. Sim. É, vamos falar de realidade. Eu não tô te desrespeitando. Claro, fica à vontade. Por favor. É, eu acho que é só você é trans e você se identificar com um gênero que não te foi imposto. O gênero que te foi imposto é o masculino. Sim, imposto então, pela sociedade. Sim, sim. Porque quando viram o seu órgão genital, falaram, não, você tem que ser assim, você tem que agir desse jeito, você tem que ter cabelo curto, usar tal roupa. É, a sociedade impõe o que ela acha e que é correto. Prendeu você nessa caixinha, entendeu? Mas você... eu não entendi o que você acha sobre isso. Eu acho errado. Ah, tá. De certa forma, mas eu acho que o órgão sexual não deveria ter a ver com gênero. Eu acho que a gente deveria ser quem a gente é, independente do sexo. Legal. Usar o que quiser. Que fazer. Susto, garota. Ai, meu Deus, eu entendi outra coisa, menina. Desculpa. Eu pensei que você ia falar assim, todas as trans cortem aí. Corta não, né, que não se corta. É, façam aí a transição, porque... Ah, jamais. Que bom. Jamais. Fique aliviada com isso, fique tranquila. Esse é o maior preconceito que você sofre na vida. Eu acho que você sofre preconceito pela sua altura e pelo seu estilo. Se eu não sofri, agora eu sofro, né? Bullying pra sua parte. Não, eu acho, é assim. Brincadeira, é piada. É porque meu assessor, ele é baixinho e ele fala que ele sofre muito bullying, sabe? Ah, o Cauê. E aí ele fala assim, nossa, todo mundo é mais alto que eu não gosto de pessoa alta. Eu nunca imaginei que ia trabalhar com uma trans do seu tamanho. É, para você, o problema que uma mulher cis lida não são vividos por uma mulher trans. Por quê? Por conta do preconceito que uma mulher trans passa diariamente com a sociedade. A mulher cis, ela passa por dificuldades, mas não passa o mesmo tipo de exclusão. Para você, uma mulher trans não deve ter o direito de competir em modalidades esportivas femininas. Por quê? Eu acho que na sua cabeça, por mais que a gente tome hormônios e nós somos mulheres trans, a gente tem uma força ou um corpo diferente de uma mulher cis e você acha que isso pode ser uma desvantagem, talvez, para outras mulheres. Para você, uma mulher trans deve sim ter o direito de frequentar os banheiros públicos femininos, porque para você isso não interfere em nada, porque os banheiros têm cabine. É, o maior preconceito que eu sofro na vida é por ser feminista radical. Nossa, na verdade. Que legal. É bastante preconceito porque as pessoas têm uma visão totalmente distorcida do que é. Para mim, os problemas que uma mulher cis lida não são vividos por uma mulher trans. Porque justamente o que você falou, eu acho que a mulher cis, a mulher biológica, ela nasce sofrendo um tipo de opressão, que é a misoginia, e de vocês é outra vivência que eu nem tenho como falar. Eu já presenciei com amigas minhas, que já tive amizade com mulheres trans, que vi situações de transfobia que eu não concordo.
Mas eu acho que a gente não tem os mesmos problemas e a gente não tem as mesmas soluções. Verdade. Pra mim, uma mulher trans não deve ter o direito de frequentar banheiros públicos femininos. Porque pode ser um medo meu, mas eu tenho muito medo pelas mulheres, porque eu já vi alguns casos que aconteceu isso. Eu não digo que são mulheres trans, muitas pessoas trans dizem que essas pessoas não são trans de verdade, mas eu não sei qual é o critério de vocês pra considerar alguém trans. E que já atacaram mulheres. Eu não posso te mandar tomar no cu agora, né? Não. Desculpa, eu ia adorar. Não pode. Mas deixa eu te explicar uma coisa, gata. Nossa, você super me decepcionou agora. Desculpa. Você tava muito linda aqui na minha frente. Vamos Desculpa. Lá. Qual é a diferença? Você, como feminista, você luta pelos direitos da mulher, né? Imagina você sendo uma mulher trans, tá? O que que faz uma mulher trans ser uma mulher trans? Gente, nenhum homem hétero vai se vestir de trans. Não se veste de trans, se nasce trans. Então imagina você no meu lugar, eu tô dentro de um shopping, se ponha no meu lugar. Eu tenho peito, eu tenho bunda, mas eu poderia nem ter peito, eu sou mulher trans, mas tudo bem, eu tô aqui, você tá me vendo. Uhum. Imagina eu entrando num banheiro onde tem um mictório masculino, aonde todos os homens estão em pé, com pênis pra fora, mijando um na frente do outro. Eu entendo completamente. Isso é muito diferente do banheiro feminino. Por que que eu acho que o banheiro feminino não deveria ter tanto esse problema? Já começa por um único motivo. O banheiro feminino não tem mictório. Então se a mulher trans tem ou não pênis, você nem vai ver. Porque ela vai passar por você no banheiro, ela vai no espelho se maquiar, mas ela vai entrar pra uma cabine pra fazer xixi ou não. Então, eu não vejo nem qual é o incômodo da mulher dividir esse espelho e essa torneira com uma trans. Supondo que aconteceu de um tarado, um maníaco do parque, se transvestir de drag ou de transformista. Sabe que isso já aconteceu, tem alguns criminosos que Sim, se vestiram pronto. De mulher pra várias aconteceu coisas. Isso. Esse criminoso, ele é um caso isolado e ele vai estuprar uma mulher porque ele já é um estuprador no banheiro, na rua, na esquina, em qualquer lugar. Então, independente dele estar cometendo essa atitude pra chegar no banheiro feminino e estuprar ou violentar uma mulher, ele faria isso em qualquer lugar. Isso, o problema está nesse maníaco. Eu acho que as trans, que são mulheres que lutam diariamente num país que mais mata travestis e transexuais, a nossa estatística de vida, no máximo, é 35, 33 anos. Entendeu? Eu acho... Ah, até quebrei a caneta. Eu acho um absurdo nós pagarmos mais um preço e relevar uma bagagem mais uma vez que não é nossa, por conta de um maníaco, por conta de um outro estuprador. Entende? Entendi. Principalmente num banheiro que, meu, tem cabine, a gente não vai dividir nada. Agora eu vou te falar uma coisa. Uhum. Eu fui no shopping esses dias e eu fui de propósito no banheiro masculino, porque o segurança estava me seguindo no shopping. Me seguindo, porque a gente é onde anda, a gente é seguida. Porque trans ou é prostituta, ou é cabeleireira, ou é ladra. Eu não posso entrar numa loja, tipo, de maquiagem e provar a maquiagem ou tocar, porque eu vou guardar na minha bolsa e vou embora. Entendeu? Então eu já tava vendo que o cara tava me seguindo, eu entrei no banheiro masculino. Você não tem noção do quão constrangedor é pros homens que estão lá dentro, quando eu entro. Porque eles não entendem. Tanto que tinha um senhor que falou assim, você tá no banheiro errado. Eu falei assim, não, tia, eu tô no banheiro certo. Vocês não querem eu aqui? Eu tô aqui. Entendeu? E detalhe, eu fico vendo um monte de pinto lá, entendeu? E outra, também é sujeito a eu ser violentada muito mais do que se eu frequentasse o banheiro feminino. Porque tem homem que acha que uma mulher trans não tem critério de escolha. Ah, eu não escolho homem. Tem pênis, eu quero. Eu vou chupar, eu vou dar. Então já balança o pinto pra gente. Se a gente entra na cabine da banheira masculina, eles batem na porta. Entendeu? Então a gente passa um constrangimento no banheiro masculino e uma violência maior do que se a gente não tivesse entrado lá. Eu acho isso. Pode continuar. Então, na verdade... Militei, garota! Eu concordo muito com você em muita coisa. Eu não acho que é certo o jeito que as pessoas tratam as mulheres trans. Eu não acho que tá certo agredir, nem xingar, nem ofender. E muito menos matar e violentar alguém. Eu falo isso porque eu já vi alguns casos acontecendo, não são todos. Eu nunca tive problema com isso, ainda bem. Já conheci pessoas trans que... E quando você tira o espaço de uma trans? Por se sentir ameaçada. E quando você tira o espaço de uma mulher? Porque a gente não tira o espaço de uma mulher, a gente admira vocês. Então por que teve desfile da mulher que foi só de mulher trans? Por que sempre teve desfile de mulheres cis e nunca deram oportunidade de emprego pra uma mulher trans? Por que vocês não conseguem a visibilidade de vocês sem atrapalhar o movimento alheio? Eu
A gente não atrapalha o movimento alheio, a gente simplesmente luta por uma sobrevivência e respeito. Eu sei. A mulher simplesmente é a coisa que a gente mais admira. Muitas mulheres acham que a gente tem inveja delas. Uma transexual, a gente já nasce uma mulher diferente das outras, que a gente passa por muita luta, muita guerra. Porém, eu te garanto que a gente não tenta atrapalhar o movimento de ninguém. Só que o nosso movimento é muito difícil. Se vocês gritam, a gente tem que ficar pelada. Se vocês andam, a gente tem que correr. Sabe por quê? Se você vai pra rua militar com uma faixa na mão, a polícia pode até gritar com você e jogar um spray de pimenta. A gente não, a polícia bate que nem homem, corta o cabelo, taca dentro do carro e humilha até a hora que ela cansa. Então, pra uma trans conseguir o espaço que uma mulher militante como você conseguiu, realmente a gente não pode parar. Então, eu concordo totalmente com você. Eu não acho que vocês têm que desistir. Que você concorda. Não acho que você tem que desistir dos seus direitos. Você tá no seu direito. Aonde que eu atrapalho o seu direito? Porque você disse que travesti ou trans, ou mulher trans, não é uma coisa pra se vestir, não é uma coisa que você coloca uma roupa e é. Muitas mulheres têm esse pensamento, inclusive eu. Eu acho que a gente só tem... eu sou uma abolicionista de gênero. Isso significa que eu acho que a gente tem sexo. E a partir daí, eu acho que a gente tem que ser livre de qualquer caixinha que a sociedade coloque na gente. Eu não quero, assim que eu nascer, sair do hospital e ser colocado num brinquinho. Mas eu não quero isso, ser lidada com feminidade. Isso é contraditório ao que eu tô te perguntando. Porque eu tô te perguntando por que que eu te atrapalho. Você falou assim, o movimento de vocês atrapalha o nosso. Não, eu só tô falando da questão do banheiro, na verdade. Mas por que que o nosso movimento te atrapalha? Eu não entendi ainda. Porque entra em conflito e é uma das causas. Qual conflito? O conflito de que o feminismo radical não é estudado, não é pautado, as pessoas não estudam, porque as pessoas só veem que isso ataca as mulheres trans. E isso eu acho até legal, que as pessoas querem defender as mulheres trans. E falam, o que que essa feminista radical tá falando? Entendeu? Inclusive, eu acho que isso vai acontecer aqui nesse vídeo. E não tô errados, mas eu queria que entendessem meu ponto de vista também. Eu respeito você, eu acho que você deveria ser exatamente como você é, independente, mas eu acho que a gente não deveria ser colocado em caixinhas. Eu não quero mas ser uma mulher porque eu sou assim. Mas você tá me colocando numa caixinha. Não, você é uma mulher trans, não é? Mas só por eu ser uma mulher trans... Eu acho que o gênero é uma caixinha, quando você sim. me coloca no, e diz que o meu movimento atrapalha o seu, você me coloca numa caixinha. Quando você diz que eu não posso usar o seu banheiro porque um estuprador já estuprou outras mulheres, já teve casos isolados disso, você me coloca numa outra caixinha. Então eu tô achando contraditório. Deveria ser ótimo ter um banheiro só pras mulheres trans, porque eu também não acho seguro pra uma mulher trans estar no meio de um monte de homem. Eu não sei acho. Que não é a mesma coisa que eu homem não hétero. Acho. Somos todas mulheres. Não acho que é a mesma coisa que um homem hétero. Mais uma caixinha, um terceiro banheiro pra gente. Uma coisa que eu acho que muitos héteros falam e que eles não percebem, né, é o seguinte. Nossa, eu tenho um amigo gay. Pra mim é como se ele fosse normal. Ele tá cometendo um preconceito. Ah, eu tenho uma amiga trans, eu ando com ela pra cima e pra baixo, como se ela fosse uma mulher. Pra mim não tem nada a ver. É um preconceito. Quando você fala, eu tenho amigas trans, como você disse, já presenciei a transfobia. E você quer que eu tenha um terceiro banheiro, ou você fala que o movimento trans pode estar te atrapalhando, você pode estar cometendo isso sem perceber a nossa luta, sabe? Porque se a gente parar pra analisar, a nossa luta vai se acabar sendo a mesma. Porque nós, mulheres trans, somos abusadas também. Nós, mulheres trans, somos violentadas também. Nós, mulheres trans, somos enganadas por homens cis e... Nossa, você não tem noção, sabe, das coisas que eu já passei. Então, assim, eu olho pra você, eu vejo uma intenção muito boa e uma alma de uma mulher muito lutadora. Porém, eu acho que você não entendeu ainda. Acho que as suas amigas trans, ou talvez você não tirou uma venda que possa estar não te mostrando a verdadeira intenção do que é o nosso movimento. Eu concordo que a gente passa por coisas muito parecidas, que inclusive não vêm nem de mulheres trans, nem de feministas radicais. Não são as feministas radicais que vão lá agredir mulheres trans, são homens, são os homens. Sim. E nem as mulheres. Acho que a maioria das vezes é feminicídio. Vem dos homens, da socialização que os homens têm. Uhum. Mas, a partir do momento que a gente tem o gênero, eu só não queria ser... Eu acho que a gente lida de formas diferentes com essas opressões. Claro, nós temos vidas diferentes. Então, você é uma mulher que usa maquiagem, você é linda, você cuida muito da sua beleza. Eu vim básica. E tá bonita, viu? E obrigada. E eu não quero ser menos mulher por isso. Eu já vi um monte de mulheres trans falando, eu sou muito mais mulher que muita mulher cis por aí, porque eu ando de vestido, porque eu existe essa fala também. Eu sei que não são todas. Não nunca são vai todas, ser. Mas existe essa fala. Eu também já passei por essa fala. Então, e não é. E sabe, não, a gente não tem que ser mais mulher ou menos. É que na mulher. Real, rola muito uma marginalização, sabia? Dos dois, a gente lados, aprende, a gente, tanto com vocês quanto com a gente é tão, sabe, oprimida que às vezes a gente acaba
cometendo uma opressão sem perceber. Esse lance de, ah, eu sou mais bonita, é não sei o quê. Isso é uma forma de defesa que não é legal. Concordo. E que acontece, você tem razão. Eu te dou toda a razão, acontece comigo. Sabe, outra, já aconteceu de uma trans novinha chegar pra mim e falar, ah, você tá velha, você é gorda, eu sou muito mais mulher que você. A rivalidade, né? Acontece, infelizmente então, acontece. Tá em todo lugar. Eu acho que o maior preconceito que você sofre na vida é a transfobia. Eu acho que pra você, os problemas com a mulher, de uma mulher cis lida não são vividos pra uma mulher trans, porque a gente já conversou sobre isso. Na verdade, eu coloquei aqui que são, mas eu acho que é porque você tava... Eu achei que você ia falar justamente o que você falou, de que a gente sofre abusos e estupros, sabe? Isso é incomum, realmente. Pra você, uma mulher trans deve ter o direito de competir em uma das modalidades esportivas femininas, porque você não pode limitar uma mulher trans a fazer uma coisa que ela quer. E para você, uma mulher trans deve ter o direito de frequentar banheiros públicos femininos por tudo que você me falou, e eu acho super válido a sua opinião. Me respeito. Ai, gente, que loucura, hein? Esse é o maior preconceito que eu sofro na vida. Por ser uma mulher transexual que sou mãe. Eu passo muito preconceito desde que o meu filho era novo. Em questão de escola, bairro. As pessoas sempre imaginavam que meu filho iria crescer, iria ser usuário de drogas, ou que ele iria ser vulgar. E em reuniões escolares, até em diversas situações. Até hoje, quando eu digo assim, ah, esse aqui é meu filho Natan, as pessoas falam, filho? Mas filho como? Filho por quê? Mas você adotou? Ué, mas você foi, já foi homem, já engravidou uma mulher? E vem tantas coisas antes de falar só prazer pro meu filho, que se torna um pouco maçante. Então, esse preconceito como uma mãe transexual é o que mais me incomoda. O fato de eu não ter tido tanta liberdade de poder levar meu filho na escola, por exemplo, sabe? Teve ano que eu nunca levei ele na escola, com medo dele sofrer repressão na escola por ser meu filho. Então, esse foi o maior preconceito que eu já sofri. Para mim, os problemas que uma mulher cis lidam não são vividos por uma mulher trans, porque uma mulher trans não é respeitada nunca pela sociedade. E os problemas que a mulher cis lida, de qualquer forma, ela ainda consegue encontrar um apoio até mesmo dentre elas mesmas, às vezes. E às vezes, pra gente que é trans, até dentre a gente, às vezes, é difícil. A coletividade. Para mim, uma mulher trans deve ter o direito de competir em modalidades esportivas femininas, porque eu acho que, assim como existem mulheres trans fortes, né, como vocês podem dizer, com características que vocês acham masculinas e a sociedade entende como masculina, existem mulheres que também usam anabolizante, tomam testosterona e também ficam fortes demais, ou talvez, seja lá como vocês acham isso, também podem, né, aí contra um homem cis, vencer a parada. Então, acho que é muito de vencer. Mas respeito a sua opinião em não concordar. Para mim, uma mulher trans deve ter o direito de frequentar, sim, o banheiro público feminino, porque o banheiro feminino tem cabines e não mictórios, como eu já expliquei na nossa conversa. Olha, quando começou a entrevista, né, que eu tava muito curiosa de saber quem era que você entrou, eu super bati com você. Obrigada, eu digo mesmo. Achei você muito maravilhosa, sabe? Achei o cabelo lindo, incrível. E meu filho, né, ele é drag, então ele gosta de cabelos coloridos, azul, roxo. Então olhei pra você, assim, já tive uma referência de uma pessoa que eu amo muito. Então sim, eu coloquei que seria sua amiga no começo. Né, tivemos aqui umas discussões, uns pontos, mas eu acho que talvez você não conheceu um pouco de uma trans com uma vivência mais profunda. Então sim, eu adoraria ser sua amiga pra te mostrar um pouco do meu universo. No começo eu coloquei que eu seria sua amiga, porque eu te achei... Eu tenho uma intuição, eu acho que às vezes eu só olho pra pessoa e gosto e é isso. Às vezes eu me decepciono, mas às vezes não. Ai, demais, é horrível isso. E depois de conhecer as suas respostas sobre esses assuntos, eu provavelmente ainda seria sua amiga. Ai, que bom, né? Porque você é carioca, a gente só descobriu mais coisas, a gente descobriu coisas que a gente concorda. E descobriu que a gente não precisa brigar, a gente não precisa
Eu acho que... Dá pra conversar, dá pra debater. Dá pra conversar e debater e respeitar as opiniões diferentes. Com desde certeza. Que, né, a gente não se machuque, né? Com certeza. Legal. Eu vim aqui exatamente pra isso. Eu tô muito grata que eu achei uma pessoa que seja... É, que tá à altura de uma conversa, de uma discussão sem agressão e sem... Minha jacaré tá quebrando deboche, naquela hora, né? Ai, vou mandar você tomar no comida. É, eu fico com medo. Mas era mais tipo uma zoação, né? Eu também sou assim, mas é que eu tenho medo da pessoa estar falando sério, então... Não, eu sou cantora de funk, né? Então eu sou do gueto, da comunidade. Que legal. E eu já passei por muita coisa, fui moradora de rua. É, tive que passar por várias situações na vida pra chegar até aqui. Então eu tenho uma visão bem diferente da vida. E eu só quero sobreviver. E eu acho que a gente aprende muito. Eu aprendi com você também hoje. Obrigada. Isso é muito importante pra mim. Gratidão e também. E você sobrevive lindamente. Fique sabendo disso. Ai, que eu bom acho que você saber. Sabe. Eu acho que você eu tô sabe. Sabendo agora, menina. Mas eu obrigada. Eu consigo ver a sua força. Que você sente, que você tem, você sabe, né? Você é linda, viu? Imagina, você quer.